Oi, Miraculers! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Isa e, como prometido, hoje eu vou compartilhar com vocês os principais materiais que eu utilizo para fazer os meus desenhos miraculosos. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal e ative o sininho da notificação para não perder nenhum conteúdo. Eu resolvi trazer esse conteúdo para vocês, pois conhecer os materiais e saber como utilizá-los é fundamental para ter um bom resultado nos seus desenhos. Então, começando aqui pelo papel, eu utilizo o papel CredArte. Esse papel ele tem um tamanho A3, que é aproximadamente 30 por 40 centímetros. E o que é legal nesse papel é que ele tem superfície lisa. Você pode encontrar no mercado tanto papel com superfície porosa ou superfície lisa. Eu particularmente gosto mais de desenhar nos papéis que tem a superfície lisa, que é um papel que traz um resultado legal quando você adiciona cores. Uma coisa muito importante que você tem que olhar quando você for comprar um papel, independente da marca, é a gramatura que esse papel tem. Como por exemplo aqui, esse papel tem 150 gramas. Isso significa que o papel é um pouco mais grosso. Se você comprar um papel sulfite normal, ele provavelmente vai ter 75 gramas. Ele é bem mais fino do que esse papel que eu utilizo aqui, por exemplo. E o que acontece? Quando você tem um papel com uma gramatura superior, você consegue adicionar mais camadas de pintura sem que o papel fique ondulado. Então eu sempre recomendo um papel acima de 100 gramas para trabalhar aí com um lápis de cor. E o legal é que você encontra esse papel também em tamanho A4, que é um pouco menor, que ele tem 20 cm por 30. Eu optei por comprar o papel maior, mas quando eu quero fazer desenhos menores, eu recorto a folha, eu posso recortar no tamanho que eu quiser e fazer vários desenhos com ele. Então isso não é problema, você pode comprar tanto o A4 quanto o A3 para fazer os seus desenhos. Vamos falar sobre lápis de cor? Eu acho que esse é um dos assuntos mais interessantes e que muita gente tem dúvida. Bom, eu utilizo o Eco Lápis de Cor da Faber-Castell e eu tenho aqui a caixa de 60 cores, a de 48 cores e também a Super Soft. Vale ressaltar que eu tenho essa quantidade de lápis aqui porque eu faço muitos desenhos por dia e eu também trabalho com isso, galera. Por isso que eu tenho esse tanto de lápis. Mas pra você que tá começando agora, que quer aprender mais sobre o material, você não precisa diretamente investir muito dinheiro em comprar uma caixa com uma grande quantidade de lápis. Eu recomendo sempre pra quem tá começando, você adquirir uma caixa da Faber-Castell que chama Caras e Cores. Você encontra ela com caixas menores, então o valor é bem mais acessível. Porque é importante no início você conhecer o material antes de investir muito dinheiro. Já vi muita gente comprando material profissional sem saber desenhar e acaba se frustrando por não conhecer o material, não saber aplicar as técnicas. Então comece com uma caixa de lápis de cor menor. Essa Caras e Cores, por exemplo, ela vem em alguns tons de pele, te dando a possibilidade aí então de desenhar os seus personagens favoritos. A partir do momento que você vai ganhando técnica e vai conhecendo melhor os materiais, aí você pode investir em caixas de lápis de cor com maiores quantidades, como por exemplo a de 36 cores, a de 48 cores, 60 cores ou até mesmo 72 cores. Agora vamos falar sobre algumas canetas e a lapiseira. A lapiseira eu utilizo para fazer o esboço inicial e essa lapiseira que eu tenho aqui, ela é número 07. Ela é uma lapiseira comum, escolar, encontra em qualquer papelaria. Você pode ter tanto a 05 quanto a 07 aí para fazer o esboço inicial. Eu tenho também aqui algumas canetas borrachas. Eu gosto sempre de utilizar a caneta borracha para apagar o esboço antes de finalizar a pintura. Eu também tenho aqui uma caneta gel branca. Ela eu utilizo para fazer os principais pontos de brilho do desenho, principalmente nos olhos. E também tem aqui as canetas hidrográficas. Utilizo elas aqui principalmente na cor preta. Com essas canetas eu gosto de fazer principalmente o contorno dos desenhos e em alguns casos também o preenchimento. Na parte em que eu quero mais escura, eu utilizo essa caneta para fazer o preenchimento. Então galera, esses são os principais materiais que eu utilizo aqui para fazer os meus desenhos. Me conta aqui nos comentários se você conhecia todos esses materiais que eu mostrei aqui no vídeo. E lembrando que no próximo vídeo eu vou mostrar como utilizar esses materiais na prática. Então, muito obrigada e eu te vejo no próximo vídeo.